Seu filho range os dentes enquanto dorme? Isso pode ser bruxismo infantil. É um movimento involuntário que acontece principalmente durante o sono. Pode estar relacionado a problemas emocionais, TDAH, autismo e outros transtornos do neurodesenvolvimento. Além disso, também podem estar relacionados à genética, problemas ambientais e problemas respiratórios. O bruxismo diurno também pode acontecer como uma forma regulatória para crianças com transtorno do neurodesenvolvimento e crianças com síndromes raras que fazem uso de medicações. Com o acompanhamento adequado do odontopediatra, é possível proteger os dentinhos, aliviar as tensões e devolver o conforto. Cuidar desde cedo é a melhor forma de prevenir danos e devolver um sono tranquilo. Lavro Clínica Odontológica. Cuidamos de pequenos sorrisos com muito amor.